gente, aqui fala do Aline e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar um pouco dos doces que eu como no dia a dia. Então, bora! Meu pitbull. Bom, tem muita coisa na minha geladeira. Como vocês podem ver. O meu chocolate tá assim, ó. Esse aqui é aquele chocolate que vocês comem também. É aqui no Brasil, né? Provavelmente. Eu vou mostrar como é que ele é. É bem gostoso. Ele é assim. Bem gostoso mesmo. Daí a gente toma um iogurte assim. Ou senão a gente toma aqueles que vem em saquinho. Daí tem nata, queijo e tal. Daí aqui embaixo a gente tem um pouco de refrigerante. Tá vendo, ó? O refrigerante que a gente tem. Na verdade, galera, a gente tem bastante refrigerante aqui, né? Provavelmente. E aqui é a outra parte. Bate chocolate do meu pai. Teria, nossa. E agora o meu freezer, ou seja, um pouco das coisas que eu tenho na minha geladeira, que provavelmente eu como. Isso aqui. Tem um negócio de perdigão, tá ligado? Aqueles bagulhos lá com gente, pra variar, eu não como muito Nutella, porque eu não sou muito fã de Nutella, mas eu sou fã sim dos irmãos Neto, pra falar a verdade. Sou muito fã deles. Gente, esse chocolate aqui, ó, que é de abacaxi. E a gente não come porque a gente não gosta, porque é abacaxi com menta. Alguma coisa assim, tá ligado? Esse é o nosso freezer. Entendeu? E esse é um pouco dos doces que eu como aqui em casa. E se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal. Aqui embaixo vai aparecer inscrever-se. Deve se inscreve porque eu tô recém começando. Dê pelo menos uma chance. E aperte no sininho para receber todas as notificações. É isso. Um beijão para todos vocês e tchau!